uma pessoa liberta-se completamente do seu corpo, ou seja, é o espírito que está ali a dançar e a mexer-se. Nunca surgiram tantas drogas novas como agora. A mais recente é um fertilizante para plantas. No Reino Unido, já matou dezenas de jovens. Estará à venda em Portugal. O Linha da Frente entrou no novo mundo das drogas. Vamos entrar numa trip. Uma viagem ao mundo das novas drogas. Fica o aviso. Good trip quer dizer moca, curte, estar sobre o efeito da droga. Bad trip é um pesadelo, uma experiência traumática que pode levar à loucura e ao suicídio. De pedintes de rua a doentes mentais. De arrumadores de carros a estudantes de mérito e profissionais de sucesso. O nosso dia-a-dia é sempre uma rotina. E essas substâncias fazem com que nós quebremos essa noção de déjà vu diário. Eu acho que é uma questão mesmo de sentir algo novo. Sem convite, vamos a festas escondidas em serras ou em praias perdidas. Longe das autoridades, publicitadas na internet e com códigos secretos para conseguir entrar. Opa, não dá para explicar. Não dá para explicar. Então, hã? O que é que sentes? O que é que sentes? É explicável o que sentes. Sentes estar noutro mundo. Festas que duram até o sol nascer e que se estendem por vários dias. Sentes liberdade. Liberdade acima de tudo. Não pensa em mais nada. Só pensa, só tem a sua cabeça a funcionar. Não tem mais nada. Não pensa em mais nada. É só em si que pensa. Ora, se nós associarmos o som à ambiência de gente jovem, a música que circula, com substâncias que promovem uma desinibição... Uma forma de despreconceituar as coisas, não é? À sua volta. E, portanto, teremos ali um ambiente nitidamente descontraído e relaxante e completamente, às vezes, absurdo. Drogas modernas, recreativas ou de design estão à venda a preços baratos e com embalagens atraentes. Vejo-me meio uma roda que é tipo... É tipo... É alucinogénico. É tipo MD. E onde é que compras? Compro por aí. Por aí? Por amigos e assim. Mas é fácil? É muito fácil. E é caro? Não. Talvez 3 euros. A propriedade comum é que eles modificam o estado. O estado psicológico, são psicotrópicos, atuam no sistema nervoso central e modificam o estado emocional, ou acalmam ou ativam e produzem sensações prazerosas. Os efeitos duram cerca de 4 a 5 horas e há fertilizantes para plantas ou medicamentos para animais, como a ketamina. Drogas muito mais diversas, são coisas que põem as pessoas mais bem dispostas, Alex, com outro espírito, com uma abordagem à vida diferente, por exemplo, a maneira como estou em relação com a senhora, por exemplo, se estivesse em MD, era mesmo muito mais simpático, muito mais aberto,
é uma coisa que deixa as pessoas muito mais sociáveis. São substâncias que são residuais. Elas não suscitam habitualmente de imediato uma necessidade de tratamento e, portanto, quando as pessoas as consomem ou começam a consumir, os efeitos secundários potenciais que elas têm muitas vezes só se manifestam passado algum tempo, bastante tempo, e, portanto, elas são compatíveis com as pessoas terem uma vida relativamente normal. De uma forma geral, são pessoas que estão integradas, têm uma atividade normal, estudam ou trabalham, e isto é uma atividade um pouco de fim de semana ou de contexto especiais, de festas, festivais. Estão à distância de um clique na internet, em lojas legais ou no chamado mercado negro, onde as adulterações com vista à redução do preço podem levar a distúrbios psiquiátricos graves ou até mesmo à morte. Se resolver consumir desse pó, não consuma sozinho. Tá, tenho aqui na... E dê uma passa e pare. Olha, eu cedei para isto assim, eu escrito assim. Deu um risco pequeno. As orelhas do senhor esquentaram. E o batimento cardíaco e assim. Acelerou. Então tenha cuidado, a sério. Houve uma morte, duas pessoas entraram no hospital. Susana, a assistente social, dá conselhos a quem pode ser a próxima vítima de drogas adulteradas. Este é o lado em que toda a população está habituada a ver, não é? Isto é o toxicodependente, é o que está na rua, o que arruma carros, o que está sujo, o que não vai a lado nenhum, ou quando vai para armar problemas, o que anda a pedir pelas portas ou pelas ruas. Isto é aquele consumidor que toda a gente conhece. E, portanto, como é o que toda a gente conhece, é o que está mais visível, as pessoas acham que só há esse tipo de consumidores. Existem dezenas e dezenas de consumidores que nós passamos por eles na rua e nem nos apercebemos que eles consomem. Que trabalham, que têm família, que vão aos serviços, têm posturas adequadas por todo lado, só que estes são os mais visíveis. A AP10 é uma associação que luta por uma sociedade melhor em várias áreas. Uma delas é a das drogas e aí o check-in tem psicólogos e assistentes sociais que vão às festas dar conselhos. Os filtros, deves sempre evitar papéis que sejam muito coloridos ou muito brilhantes, com muitas cores, porque têm muito mais químicos e na combustão vai ser pior. Estamos numa festa que será eletro, temos festas drum and bass, festas trance, festas house, techno, e em todas elas é possível encontrar consumo de substâncias psicoativas, embora com diferentes graus ou diferentes substâncias, sendo que o álcool principalmente será transversal. Foi Cielo, foi Amadeus, foi Brenga, foi tudo, um bocado, tudo um pouco. Senti tanta coisa ao mesmo tempo. Terror! Já que as pessoas vão consumir e vão continuar a fazê-lo, então vamos dar-lhes informação e estratégias para elas minimizarem alguns riscos. O check-in não tem uma atitude moralizante e quer que sejam feitas mais análises às substâncias que circulam em Portugal. Numa sociedade que dizemos está em processo de mutação constante, também as suas substâncias, as suas drogas, estão sujeitas precisamente a esse processo de mutação. O que nós não sabemos é quais é que são os processos de mutação e que novo tipo de substâncias é que existem. Se é que realmente existem novos tipos de substâncias. Essa é uma questão que se deve colocar. Entramos no mundo das chamadas drogas de design, que resultam de todas as combinações possíveis dos canabinoides sintéticos. O número dessas combinações ainda não foi atingido e não se sabe se alguma vez o será. Daí a pergunta, será possível controlar estas drogas? Vai-se sempre atrás do prejuízo, corre-se atrás do prejuízo, porque, de facto, os laboratórios, estes laboratórios que desenvolvem estas moléculas, vão sempre um passo à frente, é impossível. Incluí-las nas listas de substâncias proibidas antes delas estarem na rua, obviamente. Em 2009 atingiu-se um número recorde de novas drogas na Europa. A maioria ainda é legal e de consequências imprevisíveis. São coisas que por vezes alteram a perspectiva das pessoas mesmo em relação à vida. Pode alterar definitivamente. Passas para outro mundo. Tem efeitos duradouros e não é só passar para outro mundo, é às vezes as pessoas aperceberem-se de uma certa coisa ou de ficar com uma ideia diferente em relação à vida. Para fugir aos controlos de droga, os fabricantes mudam o nome aos produtos e fazem rotulagens incompletas ou incorretas que podem levar a bad trips. Uma bad trip é tu ficares com uma sensação horrorosa daquela moca toda, percebes? Tu acordas no dia seguinte e dizes o quê? Meu Deus, o que é que me aconteceu? Que pesadelo foi aquele que eu tive. Miguel é músico e conhece bem todo o género de drogas.
que o pessoal quer substituir, coisas que não estejam proibidas. Então, nessa pesquisa de substituição, eles vão proibindo e eles vão pesquisando outras coisas. Há sempre maus resultados. Conheço casos que, de extremismo, sim, pessoas que ficaram completamente esquizofrénicas, grandes casos de esquizofrenia e que precisaram de tratamento médico. Prova disso é a droga que está mais na moda. Chama-se Miau Miau ou MCAT. É um fertilizante para plantas cuja substância ativa é a mefedrona e terá levado à morte de dezenas de adolescentes no Reino Unido. Um fertilizante proibido em países como Israel, Dinamarca, Noruega e Suécia. Mas em Portugal a compra é legal e bastante fácil. Por 19 euros. Comprámos este pacote com 0,5 gramas. No rótulo, a indicação de que não é para consumo humano. No ato da compra, a certeza que não seria a famosa droga que anda a dar que falar no resto da Europa. Notamos e começamos a perceber no terreno que, de facto, é uma substância que se começa a consumir, porque vamos ouvindo a partir dos utentes. Aqui em Lisboa já percebemos que se calhar mais, mas já nos reportaram alguns casos também no Porto. Para que não haja dúvidas, fomos ao laboratório do Check-in, que faz análises a pedido dos consumidores. A informação que nós damos não se limita apenas a dizer as substâncias que estão presentes, mas também informar acerca de efeitos e riscos e doses e interações entre as várias substâncias que estão presentes. Das análises que já realizamos até o momento, mais de 50% estavam adulteradas. Pode ser desde cafeína, paracetamol, até outras substâncias, mas as que temos encontrado mais têm sido cafeína e paracetamol. Desta vez, a análise é ao pacote que o Linha da Frente comprou. A droga que terá matado dezenas de pessoas no Reino Unido estará à venda em Portugal. O Check-in testou o Blow e detectou a presença de mefedrona. Portanto, a mefedrona é um estimulante sintético que frequentemente é vendido como um substituto do ecstasy, da cocaína ou até mesmo do speed. Portanto, tem efeitos estimulantes e empatogénicos. E é aqui que se assemelha um bocadinho ao tal MDMA ou ecstasy. Normalmente é vendido na forma de cápsulas ou de um pó esbranquiçado e pode ser consumido quer pela via oral, quer pela via inalada, digamos assim, pela via semifada. Uma droga legal, de venda legal, mas com consequências idênticas às drogas ilícitas. Qualquer pessoa que esteja a tomar um antidepressivo, nomeadamente aqueles que se chamam os inibidores da monoamidooxidose e os inibidores seletivos da recaptação de serotonina, deve evitar o consumo ou pelo menos falar com o médico, porque aí sim pode estar a correr o risco daquilo que se chama um síndrome serotoninérgico, e acho que é preciso ser cauteloso. Tentar estar sempre hidratado, porque é uma substância que, à semelhança de outros estimulantes, como por exemplo o MDMA, ou seja, o ecstasy ou a cocaína, podem aumentar a temperatura corporal e, portanto, é preciso estar atento, porque se vamos consumir numa discoteca em que o ambiente está muito quente, se calhar a propensão para um golpe de calor é maior. Portanto, são atenções que os consumidores devem ter, ou seja, não é porque a substância é legal ainda que é inócua, não é mais nem menos perigosa, digamos assim, terá que ter cuidados que também teria com outras substâncias ilícitas. Estamos aqui perante uma área em que, a quem pertence a intervenção, autoridades de medicamentos, autoridades de supervisão alimentar, autoridades de saúde e saúde pública, autoridades policiais, portanto, até aproveitando, digamos, estas zonas cinzentas de sobreposição de tutelas de organismos de acompanhamento para produzir novos produtos, que naturalmente a motivação será sempre o lucro, não é? As zonas do cérebro mais afetadas pelas drogas são as áreas do controle das emoções, dos afetos, do prazer, da recompensa e da vigília. As doenças que se geram a partir daqui, do ponto de vista destas doenças recreativas, ao nível do cérebro, é sobretudo as pessoas terem o sistema de recompensa, o sistema que tem a ver com a dopamina, disfuncional. Disfuncional, isto é, a quantidade de dopamina que se diverte e a maneira como é regulada fica alterada. Ou seja, quando nos sentimos bem no nosso dia-a-dia, estamos a libertar dopamina. Por exemplo, quando estamos a ter uma conversa, estamos a libertar dopamina, mas na sua ausência não sentimos nem dor, nem sofrimento.
ausência da droga, a quantidade de dopamina que é necessária para se libertar aumenta. E como aumenta, a pessoa vai precisar de mais droga para aumentar mais dopamina. Está a criar uma situação que se aproxima, de certa maneira, ou que se pode aproximar, de certa maneira, de formas como a esquizofrenia. Este neurologista explica ainda que as dependências graves acontecem quando as drogas são experimentadas na adolescência. O que acontece com as drogas? É que as drogas consumidas numa fase muito inicial, por exemplo, quanto mais de início pior, mas por exemplo na adolescência, em que estão ainda a formar muitas sinapses, o cérebro é muito, muito, muito plástico, o que vai acontecer é que se vão criar sinapses parecidas com estas que têm que ver com o aprender a ler e o aprender a contar, e as pessoas, no fundo, contraem esta doença e esta necessidade de consumo de drogas que fica como uma doença para o resto da vida. Já se antecipa, de facto, a ocorrência de situações de demência que nós associamos à terceira idade, ao Alzheimer, enfim, aquelas em jovens que, literalmente, torram zonas do seu cérebro em períodos muito precoces, portanto vão estar precocemente envelhecidos, precocemente empobrecidos do ponto de vista mental, e é bem provável que comecemos a encontrar, de facto, situações dessas em jovens de 30 anos, 20 e tal, 30 anos. Se está provado o perigo das drogas na adolescência, qual será então a melhor forma de ajudar nessas idades? Alexandre vem de casas, mas toda a vida foi professor de educação física. A própria escola fecha um bocadinho os olhos ao problema. Mesmo que saiba que há o problema, não o enfrenta, não o resolve, não é? Ou então faz de uma maneira repressiva. A observação atenta do professor de ginástica levou mesmo ao diálogo com um grupo de alunos. E eu vi que ninguém fazia nada por aquilo, ninguém ligava, faz conta que não existia nada, que não havia problema nenhum. Como eu passava ao pé do ginásio, aquilo era ao pé do ginásio, passava por eles todos os dias e eu via que realmente estava a acontecer esse tipo de situação. E como eu tenho um bom relacionamento com os alunos, aos poucos fui falando com eles. Em vez da repressão, Alexandre preferiu mostrar aos alunos um livro que mostra as vantagens e as desvantagens da droga, os bons e os maus efeitos. O mesmo tentou fazer com os filhos. Fiz como se fosse fazer um charro ou uma ganza, ou quiserem chamar. Inclusivamente disse-lhes a eles, agora se houvesse polícia tínhamos de estar a ver onde é que está a polícia, para eles sentirem o que é esse mundo. E eles não ficaram com curiosidade, eles viram como é que se fazia, acharam gira aquela brincadeira que nós fizemos, ficaram a saber como é que se fazia e pronto, e acho que perderam um bocado o interesse naquilo. O músico também tem filhos e já sabe o que dizer quando a adolescência trouxer as perguntas. Se tu apresentas as coisas como um bicho-papão e quando elas fumam o primeiro charro, aquilo é muito bom, aquele gajo estava-me a mentir, isto é muito fixe. E depois não percebem a dimensão do problema real. Aquilo até é bom, mas depois cuidado, não é? Florinda não teve orientação e perdeu-se com as experiências. Já experimentei hidrogênio e lembro-me disso porque foi a maior de todas. Foi a maior de todas porque andei de mão dada a um cartoon. Começou com as drogas duras, mas foram as recreativas que a deixaram internada. Foi a todas as festas, mas as preferidas eram as de transe. All the colors become richer than you've ever seen before. Florinda não perdia um Boom Festival, sendo que a organização deste evento recusa a associação das novas drogas a este festival. São mágicas. São... É uma pessoa que vai a uma festa de transe, liberta completamente o espírito. Liberta mesmo, como fica... Sai de lá... Uma sensação de felicidade enorme. É todo um estilo de vida que é vendido.
é vendida um certo tipo de música, é vendida uma certa maneira de vestir, uma certa maneira de viver e também uma série de produtos que, alguns deles, de forma clara, veiculam substâncias ilícitas, perfeitamente identificadas e clássicas, como o haxixe, ou outras, a heroína, a cocaína, o que for, mas também, de uma forma mais ou menos encapotada, novas drogas, outras chamadas assim, como o ecstasy e outros produtos do mesmo tipo, derivados, no fundo, das anfetaminas, das clássicas anfetaminas. Eu gosto de estar muito no meu cantinho a observar as pessoas. E observava e pensava para mim própria, isto é mesmo lindo, é lindo as pessoas abraçarem-se umas às outras, sorrirem, dançarem umas com as outras. Nos jovens isto passa muito por fenómenos de identificação grupal e, portanto, de mostrarem aos seus colegas e amigos que se identificam com as leis do grupo e, portanto, que fazem parte da tribo. Festas trans é a melhor festa que pode existir, de paz e amor. Agora, se, por exemplo, se alguém for a uma festa de tecno, pode muito bem, não estou a falar mal das festas de tecno, mas é a minha opinião pessoal. Se for a uma, pode muito bem sair de lá com uma faca espetada no corpo, ou com o carro roubado, ou mesmo com a bebida drogada. São outras festas, outras drogas. Boa Noite Cinderela, assim são conhecidas essas substâncias como a ketamina ou GHB. Todas têm um efeito depressor sobre o sistema nervoso central, principalmente se misturadas com álcool. Os efeitos podem durar até 3 dias e há lacunas de memória, risco de intoxicação e até de morte. Em Portugal, as escolas secundárias, não há uma restrição qualquer, as pessoas fumam nas escolas, quer dizer, é muito fácil. E é muito perigoso. É perigoso porque não há uma educação perante essas drogas. Quer dizer, de repente as substâncias vão parar às mãos dos miúdos, os miúdos ficam tentados a tomar aquilo e não há uma informação do que é aquilo. João, chamemos-lhe assim, conhece as festas mais pesadas, mas aos 25 anos é em casa, em festas privadas, que gosta de estar. Normalmente costuma ser cannabis, ou ecstasy, cocaínas. Como é que se adquire? Com telefonemas, amigos. Telefonemos, vamos ser com essas pessoas, ou essas pessoas vêm ter com a gente. É muito fácil. É como encomendar uma pizza hoje em dia. Aqui está recomendado? As festas são só aos fins de semana, por isso João diz que não é dependente. Normalmente é go with the flow. Para mim, pessoalmente, eu não tenho uma necessidade de sentir isso. Porque não? Vai ser divertido. Então não te sentes dependente? De maneira nenhuma, não. Não, porque tenho consciência dos efeitos, dos prós, dos contras. O que vos estás aqui é um ato de coragem. E nesse sentido, vocês vão pensar na vossa vitória pessoal, está bem? Vamos fechar os olhos, vamos sentir a mão que temos ao nosso lado, porque nós sozinhos valemos muita coisa, mas em grupo somos muito mais fortes, ok? E portanto vamos aproveitar, vamos deixar este som entrar para dentro de cada um de nós e vocês vão pensar na vossa parte vitoriosa, ok? Vamos vencer. Voltemos a Florinda. Começou por ser consumidora aos 14 anos e só em festas. Agora, aos 22 anos, está internada na Unidade de Desabituação de Coimbra. A música ligada às drogas, agora a música ligada à cura. Quando começou realmente a droga a fixar-se no meu corpo, eu percebi que era o meu único refúgio à realidade. O consumo das drogas fez com que perdesse o equilíbrio da vida. Podíamos não ter alimentação, mas podíamos não ter a gasolina no carro, mas dinheiro para droga tínhamos. A grande
parte, se calhar, é porque é absorvido num determinado tipo de contexto, de ambiência, de amizades, de ligações, se calhar de circunstâncias sociais à sua volta, e não propriamente na procura ou na busca de uma felicidade ou de uma transcendência qualquer que seja. Tens tido contacto com estas novas drogas? Não, não? Estas existem. Eu conheço, ouço falar e vejo que é assim. Mas não traficas também disto? Isso é a malta nova. As danças lá das feiras querem andar o dia todo aos saltos e o que querem dizer. É mais para... Eles é que se metem nessas pastelhadas. João Curto é o médico que orienta os tratamentos e recebe os doentes. As pastilhas estão mais associadas às festas, não é? É mais isso. Nós damos, por exemplo, nós damos formas às cores, nós damos formas às... Pronto, tudo é possível numa festa trans. A mulher não é droga, é amor. Amor em pó. As pessoas ficam mesmo com amor à vida, com outra disposição. Com uma sensação como se tudo estivesse bem naquele momento, como se o mundo estivesse em harmonia. O que é que acontece aqui? Há uma mistura de ilusões e uma procura de qualquer coisa que transcenda e também há fugas, por vezes. Há fugas para a frente. Muitas destas drogas são legais e de venda livre. É uma trip de 10 a 15 minutos, depois para. Alucinações de 10 a 15 minutos? Sim, visuais e tudo. Depois... Mas que alucinações são essas? Avaterra, não sei, vão ver, coisa psicadélica. Os portugueses aderam bastante e são bastante positivos na adesão destes produtos, de entrar e de se informar. Nós temos também engraçados, mãe de famílias, que vêm e que vão nos fazer perguntas. Essa aderra, bom, minha filha consome e querem tirar dúvidas, não? Que às vezes não compram nada, mas tiram algumas dúvidas sobre prevenção que não tem a escola. A loja está aberta há 2 anos e já foi inaugurada uma outra, também em Lisboa. Cogumelos, chás alucinogénicos e sálvia são os produtos que mais se vendem. Ou também os apicaps. Os apicaps são pastilhas feitas de produtos naturais, ervas, e que vão dar uma coisa mais parecida com, exemplo, com ácido e tudo, mas tudo feito à base natural. Há moléculas que depois são... Muitas vezes entram no mercado, ainda não têm um estatuto legal perfeitamente definido e que entram no mercado adicionadas às vezes produtos que são vendidos com uma imagem, com um rótulo de pseudoproduto natural. Isto é, produtos biológicos, orgânicos, mas que verdadeiramente não são adulterados. São produtos legais à disposição de qualquer um, desde que tenha mais de 18 anos. Antigamente eram utilizados por rituais xamânicos, porque são, exemplo, são alucinações que são em 6 etapas. 6 etapas já teve uma certa alucinação. Então, é verdade que era mais o xamã que utilizava para ter uma certa elevação nos seus rituais em si. Os rituais xamânicos não pertencem só ao passado. Uma cerimónia da ayahuasca, por exemplo, originalmente é feita na natureza, no meio da selva, não é numa discoteca, não é num apartamento com a televisão ligada, não é no meio de uma cidade. Para levar o espírito para outras dimensões, usam-se substâncias ilegais. Que está a experimentar, entra no que eu chamo um estado de consciência intensificado, em que eu vejo a minha vida como se fosse através de um microscópio ou de uma lupa, em que eu tenho uma perspectiva da minha vida que normalmente não tenho. Longe do olhar da lei, há quem pratica em Portugal esta espécie de viagem espiritual ao sabor de plantas tidas como sagradas. Eu não considero que sejam alucinogénias, para mim são plantas visionárias. Uma coisa é uma pessoa ter uma alucinação, outra coisa é uma pessoa ter uma visão do que fazer com a sua vida. É muito diferente. Plantas sagradas ou plantas do poder, todas ilegais em Portugal, mas que motivam encontros secretos nos arredores de Lisboa. Se a pessoa tem problemas de epilepsia, não pode tomar.
se a pessoa tem, sofre de distúrbios mentais, perigosíssimo. Se a pessoa está a tomar antidepressivos, perigosíssimo. Quando eu digo perigoso é que a pessoa pode ficar com danos graves psicológicos ou físicos. Em busca da felicidade em contextos espirituais ou recreativos. É este o uso das drogas num país que foi pioneiro na Europa em substituir a prisão por uma comissão de acompanhamento. Um caso seguido pela América, na revista Time, Portugal é apontado como um dos países mais liberais nesta matéria. Em leis, está mesmo à frente de países como a Holanda. Onde estão?